Prezados cambuquirenses, mais aqui uma foto da administração, da boa administração que está acontecendo em Cambuquira. O lugar que a prefeitura está retirando a água, que serve os bairros da Regina Célia, Lavra, Figueira e demais bairros da cidade. Tem um boi morto aqui na Cachoeira do Bira. Tem um boi morto, é o que vocês estão vendo agora. Enorme irresponsabilidade da administração pública. É o que vocês estão vendo agora, gente. Olha aí aonde tem, aonde a prefeitura de Cambuquira está coletando água para jogar na caixa d'água da população, Tibé. Olha aí, Tibé, ajuda nós, Tibé. Tem um boi morto, Tibé. É Cambuquira, Tibé. É a administração do PT, Tibé. Ajuda a população de Cambuquira. Tem um boi morto aonde a prefeitura está pegando a água para abastecer a cidade. Vem caminhão pipa o dia inteiro aqui e enche as caixas d'água. A água está fedendo, se tiver. Cheiro forte demais. Não tem condição da população usar. Nós viemos atrás do problema, está aqui, tiver. Tem um boi morto na Cachoeira do Bira. Tibé, ajuda a população de Cambuquira. A prefeitura está pegando água. O Ribeirão São Bento. E a água está com mau cheiro, a população não tem condição de usar. Aí nós viemos atrás do problema. É o boi, Tibé. Aí o boi, Tibé. Olha o boi aí, Tibé. Falta de consciência. Como é que nós vamos fazer, Tibé? Nós precisamos de ajuda. Aqui tá um boi. Tem um boi morto aqui, viu? Olha um boi morto aí, gente. Que a água vai pra Figueira. A água tá indo lá pra Figueira. Ai, tá prontinho. Tá passando mal.